Ele exigiu. Poetas, seresteiros, namorados, correi. É chegada a hora de escrever e cantar. Talvez as derradeiras noites de luar. Momento histórico, simples resultado do desenvolvimento da ciência viva. Afirmação do homem normal, gradativa, sobre o universo natural. Sei lá o que mais? Ah, sim. Os místicos também profetizando em todo o fim do mundo, em tudo que nos temos do além. Em cada consciência, em todos os confins da nova guerra, ouve-se os clarins. Laiá, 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 laiá. Guerra diferente das tradicionais. Guerra dos astronautas dos espaços siderais. É tudo isso em meio a discussões. Muitos palpites e mil opiniões. Um fato que ninguém pode negar. Né? Pode negar. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E lá se foi o homem visitar outro planeta. Lá se foi o homem visitar outro planeta. Vai, Elis.